Mais de 70 empresas interditadas e 730 milhões em contas bancárias bloqueadas pela Justiça. A Operação Rei do Crime da Polícia Federal desarticulou o braço financeiro que opera a favor do PCC, o primeiro comando da capital, há mais de 10 anos. De acordo com a PF, o esquema de lavagem de dinheiro, alvo da operação de hoje, era feito com postos de gasolina e uma distribuidora de combustível. O principal alvo da ação é um homem identificado como alemão. Ele teria uma rede de postos de combustíveis e estaria envolvido em outros crimes do PCC, como homicídios. Ao todo, 20 pessoas foram identificadas e devem responder por organização criminosa e lavagem de dinheiro, de acordo com a Polícia Federal. A PF cumpre 13 mandados de prisão preventiva e 43 de busca e apreensão, além do sequestro de bens, que são automóveis, motocicletas, helicópteros, iate, motos e caminhões, que somam 32 milhões. Entre os alvos da operação estão, além de alemão, uma pessoa que foi condenada pelo envolvimento no furto ao Banco Central do Brasil, ocorrido em Fortaleza em 2005. A investigação foi realizada pelo Grupo de Investigações Sensíveis, Unidade de Inteligência da Polícia Federal, que compõe a Delegacia de Repressão a Entorpecentes. De acordo com a PF, houve o rastreamento de movimentações financeiras identificadas na rede de combustíveis de alemão, que atuava em benefício do braço financeiro do PCC. O objetivo era lavar dinheiro com empresas de atuação sólida no mercado e com empresas de fachada compostas por laranjas.